Frank Sinatra, um detetive ambicioso. Ele queria a promoção a qualquer preço, mesmo que custasse uma vida. Nada importa para você. Nada a não ser sua dignidade metida à besta. Muito bem, pode levar sua dignidade para dar uma volta. Muito bem. Fique quieto. Jacqueline Bisset, Lee Remick. A lei é para todos. Favoritos do público. Neste sábado, depois de Cinema de Primeira Classe.